5 jogos ultra realistas para celular. O último é o mais viciante de todos, então já aproveita para salvar o vídeo. Veja todo o mundo à sua volta pela perspectiva de um drone. Só não vale espiar demais. O San Andreas é o único jogo bom, mas nesse jogo você pode jogar todos eles. Se torne um pedreiro e se vicie em destruir todos os tijolos na sua frente. Os acidentes aqui são tão reais que dá medo.